iremos ouvir é assustador. É muito forte, terrível, apavorante e tenebroso. Estranhas reações poderão refletir no corpo, na mente, na alma e no espírito. Conheceremos o poder das trevas. Fala da paz, mas não tem paz em si próprio. É tempo de mudança, meu irmão. É tempo de mudança. A gente podemos enganar qualquer pessoa, só não enganamos a Deus. E Ele é o único que tem poder de nos levar para o céu e enviar para o inferno. Então não adianta enganar ninguém, porque a Deus ninguém engana. Você pode enganar todo mundo, mas a Deus ninguém engana. Ovelha, mas na verdade são lobo, mas engana o homem, mas não engana Deus. Cada passo que eu dou, cada passo que você dá, o Senhor está contemplando, o Senhor está vendo, e no dia do acerto de conta não tem conversinha, não, não tem moleza, não. Você vai estar diante do Deus que sabe tudo, não tem conversinha para enrolar. Então é tempo de ser crente. É tempo de buscar o Senhor. Quando aquele homem chegou perto de mim, eu olhei para ele. Não faça isso comigo não, o Senhor vai me matar. Deixa eu viver. Ele disse, não tem mais jeito para você. O último jeito para você é a morte. Eu olhei para ele, irmão, dentro dos olhos dele. Deixa eu viver. Ele disse, não tem jeito para você. Eu percebi que o meu destino era morrer. Comecei a sentir uma dor tão forte. Ali, irmão, eu sabia que eu estava morrendo. E de repente, eu me encontrei de pé. O meu corpo estava deitado. Era o meu espírito que saiu do meu corpo. Eu entendi que eu tinha morrido. E o meu espírito ia para o inferno. Está queimando neste lugar. Eu mereço o castigo do inferno. Eu fui um miserável, um corrupto,
Um imundo sem vergonha! Um câncer maldito no seio da igreja! Eu roubei! Eu menti! Eu enganei! Eu fui um lobo devorador vestido de ovelha! Eu estava na igreja e ao mesmo tempo no mundo praticando bacanais onde rolavam bebidas, drogas e orgias sexuais com mulheres. Eu sou um canalha. Eu mereço o inferno. Eu faço isso. Tiro a paz e vocês se afastam do Espírito Santo. Fiz com que você se afastasse da sua esposa porque achava outras mulheres mais bonitas. Lembra quando te levava para se divertir? Você voltava exausto e deixava de ir à igreja. E por fim, levo todos para o inferno. Daquela hora, apareceu para mim o Exu Caveiro, o Deus da Morte. Ele disse, eu vou levar sua alma para mim. Você vai me conhecer como eu sou de verdade. Eu caí em desespero e o meu espírito, eu falei, eu queria uma chance, só uma oportunidade, mas eu não tinha mais. Minha chance e a minha oportunidade acabou. Lado, uma escuridão tão grande. Eu olho do outro, eu tô vendo que eu estou indo para o inferno. Eu paro naquela escuridão, eu olho para um lado, para o outro, não vejo nada, nem vejo ninguém. E desespero, irmão, eu queria uma chance, uma oportunidade para ser alguém diferente. Mas ela tinha se acabado naquela hora. Vocês estão no meu reino, o inferno. Aqui a escuridão é eterna, a dor, o pranto, o tormento nunca tem fim. Hoje você está vivo, amanhã você pode morrer. E a Bíblia diz, pecador, se Deus pedir a tua alma, o que dirás ao Senhor? Meu objetivo maior é afastá-los de Deus. Eu estimulo a praticar o mal e confundo suas ideias, cheias de mentiras, misturadas com algumas verdades. Torno a mentira parecida com a verdade. Induzo o homem ao engano e a ficar longe de Deus, achando que está perto. E tento destruir a vida dos pastores, principalmente com sexo, ingratidão, falta de tempo para Deus e orgulho. Sei que não posso vencer a Deus. E me resta pouco tempo para ir ao lago de fogo, que será minha prisão eterna. Eu e meus anjos trabalharemos para levarmos o maior número possível de pessoas conosco. Assim doerá mais nele. Este é o momento. Você familiar, pastoral, passando esse momento tão difícil, pastor Aldo, homem de Deus, temente a Deus, o motivo da nossa lágrima é a perda do amigo, o sentimento é de dor, o sentimento é de perda. O intuito de tudo isso é passar uma mensagem onde você possa refletir, analisar, meditar e colocar um foco, um propósito. Entender que várias coisas, como ele mesmo disse, que ele confunde você com verdades dentro de mentiras e mentiras dentro de verdades. Se você quer obter resultado de verdade e saber a verdade mesmo, nos foi deixado um grande tesouro, a Bíblia Sagrada. Vamos buscar a Deus. Por intermédio de Jesus Cristo, alcançaremos um estado de vida de alegria, abundância, felicidade. Que Deus abençoe a todos. E se a tua mão te fizer tropeçar, corta.
Melhor é entrares na vida aleijado do que tendo duas mãos ires para o inferno, para o fogo que nunca se apaga.